ella le gusta bailar. I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Queria saber, quem quer ser o primeiro a experimentar? Abre a boca para nós. Vai, vai, vai virar inteiro. Vai, vai, moleque. Vai, moleque. Vai, moleque. Vai, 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 vai. Eu vou fazer o seguinte, a gente vai contar até três, eu vou tirar a tampa e aí a gente vai sair de pé. Um, dois, três. Sobrou a tampa, só pra mim. Começando a perder alguns soldados. A gente tá 2 horas no evento, a Luara já perdemos o controle dela. Luara está perdendo o controle. Ótimo, ótimo. Ai, eu já ensinei pra ela. Qualquer pessoa, foto, aí faz aqui, ó. Você. Miguel, respira, 1, 2, 3. Biquinho, foi. Eita, porra. Eu ouvi dizer que alguém quer um selinho. Qual é o seu nome, senhora? Ana Paula. Qual é o selinho? Ai, que linda! Valeu! É isso? Poxa! Falou! Não, eu achei que teria um beijão tipo esse aqui, ó. A gente vai fazer uma brincadeira agora que vai valer o último boné da Coroa. Não, é pra a passar mesma a mesma bala de um pro outro. Gente, vamos vir devagarzinho, vamos? Devagarzinho, vamos lá. Devagarzinho. Calma, devagarzinho. É isso aí. Novo que eu comprei em Orlando.
maravilhoso, super tendência, meninas. Laminha nele. Lucas! Eu duvido que vai. Não, eu não atolei, Lucas! Isso aqui foi feito pra mim, óbvio! É o que eu faço de luz? Amigo, é um feixe de luz! Ninguém vai brilhar mais que eu! Eu achei o meu lugar! Você achou? Então você merece um prêmio! Toma! Seu prêmio! É isso! Vai! Ai, demônio! Vem, Arissa, corre! Mata a garrafa! Agora tu sai correndo e vai pra Luara, tá? Vai! Sai correndo e vai pra Luara! Vai! Sai correndo agora, rápido! Vai! Olha o Twin! Quer respirar? Respira. A primeira pessoa que me oferece respiração na minha vida é ela. Estamos com o novo sabor de corote. Corote, baunilha e limão, bebê! E olha só, estamos aqui simplesmente para apresentar uma atração de peso que todo mundo está esperando com vocês. Lipe e Luara! Ai! Quem me quer, não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho. Todo mundo vai sofrer. Quem me quer, não vou querer. Todo mundo vai sofrer. Thank you. Thank you, Brazil. I love you so much. Thank you, everybody. Espina na bola, suca a mão no cabeça, desce lá de pé, dava que era bem, enfia. Estamos fazendo uma pausa agora pro segundo round. Até daqui a pouco. Oi! Voltamos! Olha essa coisa aqui. Estamos de volta, voltamos. Eu a gente cantou. Eu não tô de volta, mentira. Eu tô de volta. Estou online. Estou online. Olha, merda de tarde, eu vou fazer muito mais agora à noite. É isso que eu queria dizer, ele disse. Vem comigo. Olha quanto. Ouro, inxalá. Muito ouro. Vamos pegar tudo. Vem. Quer o mundo, eu te dou, bebê. Toma. DJ Tzinho é o brabo de novo. Eita, é o DJ GBR. Diferente dos outros finais deste lindo canal, ele vai ficar bem porque... Por quê? Porque a irmãzinha tá aqui pra cuidar dele, tá? Vai ficar tudo bem com ele já. Não se preocupem, tá bom? Como é que encerra desse jeito, papai? Tchau. Vai embora.